mata o cachorro ali pra cozinhar, ele tem toda a receita aí pra fazer. A gente acabou de jantar aqui no restaurante, né? Não sei o que eu comi. Tem doido pra tudo no mundo. É, mas a cultura do pessoal aqui. Não dá pra falar que é certo nem errado, eles são acostumados a comer esse tipo de coisa. A esposa dele já não gosta, né? Ele não gostou de gato, porque eu falo que o gato é pequeno. Mas cachorro ele disse que é a melhor carne. Talvez um dia eu prove. Se você conversar com ele, ele pega o cachorro da rua, ele mesmo limpa o cachorro, cozinha o cachorro, tem toda a receita aí. Certeza que ele faz, ele falou que é a melhor carne. Ele prefere sempre o cachorro. É melhor do que o bife de boi, né? E o frango. É dog forever.